ao pastor da minha igreja. Diz que és tu ovelha negra. Bom, galera, estamos aqui atrás do cemitério do Bonfim e no bairro Bonfim, é claro. Estamos próximos ao Clube do Verde, para vocês poderem ver. Tá vendo? Vamos chegar lá no Clube do Verde, ver o que está rolando lá. Já que o tempo fez-te a graça de visitares o norte, esse já tá começando. Leva notícias de mim. Então vamos lá. Diz aqueles da província. Já me vi tá um clube no verde. Na cidade grande, enfim. Aos amigos doutores. E aí, como é que tá aí? Hã? Todo mundo poder fazer amizade sadia, pura, honesta, sincera. Feliz aniversário, louco! Feliz aniversário, louco! Obrigado! Aniversário do Aé. É o troféu Homem Gay para Kleber Bicho, que é de Atitude de 2008, a descendente também. Aí, Kleber, para você, parabéns. Então, valeu. Aí, ó. Troféu. Quer passar uma mensagem pra galera, agradecer, falar alguma coisa? Pois é, moçada, estamos aqui desmontando a pista. Já teve uma sobrevida aí, ó, de praticamente 7 anos. Existiu durante 3 anos como agora, fechando com muita dificuldade e a ajuda da galera. Reabrimos aqui como seguramos a barra por mais 3 anos e agora tá indo embora, mas continua como pista de skate. Skate mineiro, principalmente pro vertical. Aliás, falar nem do vertical mineiro, eu acho que do Brasil, porque poucas são as pistas de vertical no Brasil. E é por isso que eu seguro tanto isso aqui, porque eu gosto muito desse esporte e acho que a gente tem excelentes atletas aqui, pode continuar fazendo outros mineirinhos pelo mundo afora se continuar existindo pistas como esta. Né? Eu fico muito satisfeito com isso, porque era um desejo meu de infância, de adolescência, de um dia fazer alguma coisa pelo skate. Eu acho que o skate fez muito pela minha vida. Acho que o ser humano que eu sou, que acredita que a gente leva tombo na vida mesmo, e a gente aprende a cair, tentar de novo, e correr atrás daquilo que acredita, isso é fruto do skate. E é por isso que a gente está segurando a pista aí, tomando tombo e fazendo ela continuar existindo para as próximas gerações. Isso, né? A gente quer desenvolver mesmo a aérea, transformar numa ONG decente, que faça um trabalho legal para a meninada, botar a meninada para treinar e crescer o número de praticantes de vertical no Brasil e no mundo. É isso aí. Gente, briga meio gosta, né, cara? Que é? Foda-se, foda-se, gente. Camisa de força de Vênus. O quê? A quem compraria ao menos o velho gozo animal. Já que o tempo fez a taça de visitar os olhos. Não é por brincar lá, que cai. Leva notícias de amor. Da flores ao comandante que um dia me dispensou do serviço militar. A quem precisa, elas que matam na guerra.
muito forçação. Eu sei, viu? Que eu ajudei para fazer essa fase toda. Ah, é? É. Você é um chico de Caetano que cantaria todo os anais da guerra civil. Ei, mãe, eu tenho uma guitarra elétrica. Durante muito tempo isso foi tudo que eu queria ter. Mas ei, mãe, alguma coisa ficou pra trás. Antigamente eu sabia exatamente o que fazer. Ei, mãe, tem uns amigos tocando comigo. Eles são legais, além do mais, não querem nem saber. Mas agora lá fora, todo mundo é uma ilha. Há milhas e milhas e milhas de qualquer lugar. Nessa terra de gigantes, vocês já ouvimos tudo isso antes. A juventude é uma banda. Viu mal negócio nisso de comprar a mim. Se meu pai, se minha mãe se perguntarem sem jeito onde foi que a gente errou, elogiando a loucura e quando mentem os sonhadores, diz que o show já começou. Oh, pode traficante, neonazista, façante, barbárie, devastação. O rinoceronte é mais decente do que esta gente demente. O acidente é um cristão. Rapadura é doce, mas não é mole não. Tem uns que a chave nem pega mais, né? É. Machucou? Devia ter filmado, mas como é que você tá? Bem? Tranquilo? Devia ter filmado o tombo, cara. Só que no finalzinho. Como é que tá? Deixa eu ver. Perdão, assim, só aí, galera, isso é foda. Só que é machucado. Tu calma, assim, só louco. Queimadinho. Só... Eu tô, cara. Ô, você desmoronou da onde? Lá de cima? Eu preciso dar uma cabeça. Você pode jogar nele. Você pode jogar no YouTube? Esse tombo seu? Pode. Então demorou.